Tudo pronto por aqui, né, Lisa? E desse lado, e do outro lado, já estão todos prontos. Tava com saudade de você. Eu tenho certeza, eu também estava com saudade de ter a sua companhia aqui no podcast, mas eu tenho certeza que iremos bater um bolão hoje aqui. Que é uma convidada muito especial. Estou me sentindo muito chique, assim, sabe? Uma campeã, não é todo dia que a gente tem uma campeã, assim. É que, na verdade, ela, além de ser campeã, ela é chique. Pensa uma mulher chique, assim, pensa sabe? Pensa uma mulher chique que tem uma capa desse livro, assim, ó, com esse vestido, com tênis. Gente, muito maravilhosa. Outras redes. A trajetória de uma atleta de sucesso e o despertar de novas jornadas. Exatamente. Essa mulher é incrível, tem uma história incrível. E com certeza muitas meninas que estão começando aí no esporte se espelharam nela, se espelham nela, né? Com certeza. Nós seja vamos... bem-vinda, então, né, maravilhosa? Com vocês. Valeusca Oliveira! Bem-vinda! Olha, por que eu não falei o Valeusca? Gente, porque é difícil de pronunciar, mas eu aprendi. É Valeusca Oliveira. É tão difícil que é russo, né, gente? Obrigada pelo convite. Obrigada, Lisa. Obrigada, Gustavo. Vai ser ótimo bater esse papinho com vocês. Olha, a gente já pode começar explicando, né, o porquê o Valeusca. É, eu jogava no Rexona, em Curitiba, e tinham duas Valescas no time, com o Bernardinho. E a Valesquinha, né, que se tornou Valesquinha depois, era mais baixa do que eu. Ela só tinha 1,89, assim, né? Não, era mais baixa realmente. Mas quando ele chamava atenção durante o treino, Valesca, as duas olhavam. Ah. Então, para diferenciar nós duas, o meu nome escreve exatamente assim, como se pronuncia com os dois W's. E ele começou a dar entrevistas e falar de mim, eu ainda muito nova, com 17 anos, me chamando de Valeusca. E aí eu virei Valeusca depois, para todo mundo que me conhece depois do vôlei. Você, muitos chamam de Val, né, também, né? Muita gente me chama de Val, e a minha família, os meus amigos que me conheceram antes desse Valeusca, me chamam ainda de Valesca. E eu sei também, tem muita gente que chama de Valeusca, de Val, mas também tem algumas pessoas que chamam de Natural Honey. É isso? Esse pessoal estudou. Tá vendo? Gente, vocês querem essas histórias? A gente quer saber tudo que acontece. Então, eu vou ter que contar. Dentro e fora das quadras, né? Vou ter que contar. Eu participei dessa geração de 96. Eu era muito nova quando eu entrei na seleção. Eu tinha 17 anos. Uhum. E aí a gente viajava muito. E acabou que aquela geração se tornou uma grande família. É. E em uma das nossas viagens do Grand Prix, que demoravam 40 dias pela Ásia, era assim, uma viagem eterna e muito difícil pra gente ficar 4 semanas fora de casa. E aí a gente criava algumas coisas pra brincadeira, pra descontrair mesmo dos treinos e dos jogos. E aí uma das jogadoras colocou apelido em todas nós. E aí ela foi vendo algumas características. Natural Honey é porque eu era muito nova. E muito doce. Então, elas falavam que os homens ficavam loucos com isso. E aí, disso veio esse apelidinho aí. E quando o mel é bom, a abelha sempre volta? Não sei mais disso, porque eu já... O meu marido, que é a minha abelhinha... Tem 20 anos que a gente tá junto, então, não sei. E é engraçado que ele já chegou a dar uma declaração dizendo que quem inventou esse negócio de eu posso ir atrás não sabe de fato, porque vocês são muito parecidos, né? Gente, vocês viram muita coisa, né? Coisas que você nem imagina. Vocês são parecidos mesmo, não, é verdade. Nós nos complementamos. Eu acho que o Ricardo, ele tem um tino muito comercial. E eu não sou essa pessoa comercial. Ele sempre fala, você tem que aprender um pouco, né? A, sei lá, chegar num lugar e conversar. Se você me chama para conversar, eu converso numa boa. Mas assim, eu não sou essa pessoa que chega e que fala, sabe? Ele é. Então, eu acho que a gente se complementa em muitas coisas. Entendi. A tua carreira que começou foi lá em Minas, né? Isso? Você é de Minas. E aí, foi muito interessante, porque você veio conseguindo espaço e tudo aconteceu na tua vida, foi muito natural, de uma forma muito natural e muito rápida, né? Mas o teu pai, seu Geraldo, não é isso? Isso! Seu Geraldo, que incentivou
Foi isso? É. Ele que foi o maior incentivador? É, ele foi. Porque meu pai sempre teve esse contato muito, muito grande com o esporte. Uhum. E ele sempre dizia, vocês têm que estudar e praticar qualquer tipo de esporte. Então não era exatamente o vôlei ou o futebol. A peteca também teve em algum momento. A peteca, né? Se vocês não sabem, a peteca em Minas Gerais é um esporte muito forte. Na semana passada, ele me mostrou um troféu que ele ganhou com 73 anos, disputando os campeonatos ainda master lá no clube. Então, isso era muito presente para a gente já na infância, para mim e para o meu irmão. E aí, eu acho que me coube só escolher o que me chamava mais atenção, o que eu me adequava mais, e acho que foi o vôlei. Com uma escolinha profissionalizante, eu comecei a fazer uma aula mais específica dos fundamentos e fui, acho que, aprimorando, já muito alta, com um porte físico diferente das outras, né, dos outros meninos do colégio, das outras meninas. Então, sempre me destaquei por isso, mas foi ele quem me levou, sim, para fazer essa aula que foi tão importante para mim. E por ter esse porte mais alto, você já jogava com as pessoas mais velhas, né, dos outros times? Com os homens também. Com os homens também, por causa da estatura. Já muito alto, eu já me desafiava. Já muito nova, eu já me desafiava muito. Uhum. Então, eu já via que eu já ganhava muito das meninas, e aí eu já queria jogar com os homens. E assim, isso aconteceu também nas categorias de base, porque eu começo a jogar na minha categoria e depois vou sendo convocada para as categorias mais velhas, porque eu já ia me destacando bem na minha categoria e aí jogava até com as meninas mais velhas. Você assim, claro, nem todo mundo que tem oportunidades, assim, como você teve na tua vida, e uma família que fala, não, eu vou investir nela aqui, nessa parte. Chegou um momento que você teve que fazer uma escolha, né, ou estudar ou jogar vôlei. E aí você optou por jogar vôlei, gente. Não. Mas não deixou de estudar ou deixou de estudar? Porque isso foi uma dúvida que fica entre a gente. Você terminou seus estudos, concluiu e também aproveitou para jogar vôlei? Na verdade, naquela época, eu já jogava a Liga Nacional. E eu estava cursando o primeiro ano do ensino médio. Eu já era convocada para a seleção brasileira juvenil. Então, eu treinava, eu ficava 5 meses concentrada com a seleção brasileira. E quando eu saía da seleção, eu já tinha o campeonato nacional. Então, eu treinava de manhã à tarde. E eu ficava 5 meses sem aparecer na escola. 3 anos depois, eu me matriculei 3 vezes no primeiro ano do ensino médio. Minha mãe foi chamada na escola, falou, ela não está conseguindo conciliar isso. E, na verdade, a decisão não foi minha, porque estudar na minha casa era muito importante. Tanto que eu chegava muito cansada, às vezes, do treino ou do jogo de meia-noite, 1 hora da manhã, e não tinha no outro dia, eu já estou cansada. Não, levanta e vai para a escola. Então, eu me pergunto até hoje como os meus pais, naquela época, tomaram a decisão de parar de estudar e jogar vôlei. E como que eu recebi isso? Porque eu acho que eu recebi naquele momento como uma responsabilidade de que a coisa tinha mudado de figura. Porque se eu tenho hoje a responsabilidade de jogar vôlei, eu preciso dar certo. E aí vem a pergunta, quantas meninas novas que os pais tomaram essa decisão tiveram sucesso na carreira? Então, é realmente uma decisão muito difícil, foi muito difícil para os meus pais. Eu pergunto para eles, até hoje, como foi que eles tomaram essa decisão, que foi uma das mais importantes da minha vida. E foi uma visão, eu acho, deles, da parte deles de futuro, porque você sempre foi muito dedicada. Sim. Em tudo que você... Então, se você fosse estudar mais à frente, você, com certeza, você voltaria e se dedicaria a terminar os estudos. Então, acho que essa foi a visão deles, né? Sim, foi o que aconteceu. Eu me dediquei depois. Depois, quando eu me transferi para Curitiba, eu ia à escola à noite. Uhum. O Bernardinho liberava a gente. Ele sempre teve esse senso com as jogadoras mais novas.
ele liberava a gente um pouquinho mais cedo do treino, a gente ia estudar à noite, fazer as provas. Isso foi concluído. Mas eu ainda fico com essa pergunta, né, de ter tido sucesso com essa decisão. Ah, pode perguntar. Ah, já que você perguntou para ele, pode tentar entender agora na terapia, né? Chega assim, por favor, fala pra terapeuta, me ajuda, eu preciso perguntar pros meus pais. Não, mas eu acho que quem precisa... Porque uma decisão tão sábia, quem precisa, né, da terapia são os meus pais, para tentar entender da onde veio essa coragem, porque eles tiveram coragem. Mas eu acho que a resposta é justamente essa mesmo, é simples assim, de entender, porque sabia que você sempre foi uma garota dedicada, que você poderia estudar em qualquer momento, que você se sairia bem. Eu acho que essa foi a visão deles, entendeu? Eles realmente pareciam ser muito sábios ali naquele momento, e parecem ser muito sábios, né? É, eu acho. Mas eu sempre fico ainda com essa dúvida de que mesmo eles terem tomado essa decisão, mas eles me falaram uma coisa muito, muito inteligente, assim, na época. Eles falaram, se tudo der errado, você pode voltar e recomeçar. Que lindo. Então, esse apoio é o principal de tudo. É, né? E eu sempre tive. E assim, eu nunca tive pressão deles pra dar certo, pra vencer, pra ganhar o jogo. Eu nunca tive isso. Eu via muitos pais fazendo isso com outras meninas. É, isso é ruim. Estando sempre em todos os jogos, em todos os treinos, e vai gritando na arquibancada. E eu, assim, foi uma coisa muito natural, porque eu não tive essa pressão muito nova. Uhum. Para mim, até esse momento de decidir não estudar para jogar, era uma brincadeira. Era uma brincadeira que eu gostava. Uhum. Né? E depois, com essa decisão, claro, eu entendi que agora eu tenho realmente que me dedicar para que as coisas caminhem bem. Né? E a coisa deu tão certo para ela, né? Assim, não, eu tenho aqui a lista, sucesso. Eu vou ler depois, até o final do podcast, eu vou ler a lista de conquistas. Mas eu tenho uma dúvida. Como era voltar a participar desses torneios, dos campeonatos, e depois voltar para a escola? Tipo, era a estrela da turma, assim, você levava medalha, tirava foto com os alunos, com os colegas? Era muito legal, porque eu já tinha até bolsa de estudos para jogar pelo colégio. Ah, a famosa permuta. Exato. A gente adora uma permuta. A gente adora uma pergunta. Ai, gente, olha ela. Porque eu já era chamada pelas escolas para representar nos campeonatos que tinham internos. Uhum. E aí, só que assim, eu não tenho essa sensação de voltar para a escola e ser atração. Por quê? Porque eu nunca estava na escola, gente. E como era Valesca nas aulas de educação física? Ah, melhor de todas, com certeza. Não, era enlouquecida. E quando não tinha, né? Você ficava louca? Eu ficava muito triste, assim. Porque eu adorava. E quando tinha... quando eu comecei... Quando o Heron me conheceu... O Heron Brito? O Heron Brito. Tá demais você, hein? Não é sobrenome. Existe uma escola aí. O Heron, ele que teve o feeling de falar, não, essa menina pode ser que no futuro aconteça alguma coisa bacana com ela. E aí, quando ele entrou nessa escola onde eu estudava, ainda no primeiro, no ensino fundamental, ele organizou, ele promoveu campeonatos dentro do colégio. E aquilo, eu acho que aguçou muito a minha veia competitiva. Sabe? É. E ele foi muito importante, assim, porque se você não tem esse olhar, você pode ficar por ali. Você tem que ter um olheiro, né? Você pode ficar no caminho. Tem que ter alguém que aponta e falar, essa pessoa tem sucesso, vamos aqui, né? E aí você conseguiu tanto sucesso, você conseguiu jogar no time da tua cidade, né? Você encontra pessoas que abriram portas pra você, como no caso da Yara, né? Que abriu portas pra você. Eu vi isso, inclusive, na tua história, que foi importante ela naquele momento pra você. Consequentemente, pessoas que duvidavam que você seria realmente uma atleta olímpica, como no caso do teu irmão, né, que brincava com a situação, viu o quanto você pôde ajudar ele, né? Você ajudou o teu irmão, e isso ele é muito grato. Como você se sente podendo ajudar os familiares, as pessoas próximas com o teu trabalho tão jovem? Assim, eu nunca pensei exatamente nisso. Eu acho que quando você vence ou tem sucesso em alguma coisa, você carrega as pessoas que te deram suporte. Nem todo mundo é assim, né?
É, mas eu fui criada dessa forma. E aí eu devo... toda essa minha base de construção do sucesso vem dos meus pais. Então, e eu, até hoje eu sou muito grata a eles pela educação que eles me deram. Por ter, eu acho, o pé no chão. E saber que eu poderia voltar para casa. Trazer o meu irmão para junto de mim. Dar oportunidades a eles. Eu acho que meus pais giraram o mundo viajando. Porque eu joguei muitos anos fora do Brasil. Então, eles tiveram oportunidades. Oportunidades que o esporte me proporcionou. E que eu pude proporcionar a eles. Isso tudo vem do meu sacrifício, da minha luta. De dentro do esporte. Então, por que não, se eu estou vendo uma coisa bonita, não chamar as outras pessoas para estarem junto comigo? Eu acho que isso é para mim é muito natural. Então, eu não vejo comum... você falou, algumas pessoas não veem dessa forma, mas isso vem dos meus pais. É bem de berço, né? E você aproveita seu irmão para andar também por aí de graça nos aviões? Claro! Ai, ela deve ter tanta milha, gente. Gente, eu falo que foi o melhor investimento que eu fui. Gente, ela é maravilhosa. Ela deve ter tanta... Ela é rápida no negócio. E você sofre ela no voo. Ela não vai à escola, mas eu vou ganhar permuta na escola. Meu irmão vai ser piloto de avião. Eu vou andar de graça. Ela é maravilhosa. Então, gente. Visionária, né? Visionária, exatamente. Visionária, ela é visionária. Como foi pra você vestir a primeira camisa de seleção? Você tem essa memória? Primeira vez que você vestiu, falou, estou aqui agora com a armadura completa pra encarar essa batalha. Você sabem que os meus pais são tão bonitinhos que eles guardaram todas as minhas camisas. Vamos ter em breve um museu. Todos, não, nós temos um museu que o meu sobrinho apelidou de Museu da Tia Val. E ele estava cobrando ingresso para entrar. Sério? Quantos anos lá na minha tem? Casa. Tá exatamente. Essa visão de negócios é de família, não, né? Mas meu sobrinho é uma coisa. Quantos anos ele tem? 11 anos. 11 tá? anos. Como é o nome dele? Empreendedor. Álvaro. Álvaro, arruma um permuta aí pra gente, Álvaro. Já vem aqui, vai ser entrevistado aqui no FamaCast pra gente descobrir os segredos da tia, a né? A gente não cobra não, tá, Álvaro? Porque nós não somos jogadores, somos jornalistas, escolhemos a não, porque as pessoas, meus amigos chegavam na casa da minha mãe e ele tava lá, às vezes, ele falava vem aqui conhecer o Museu da Tia Val, e aí puxando pela mão, bonitinho. Mas cobra ingresso, né? E ele queria cobrar. Que ele é demais. E tem tudo, tem revista, tem fotos, tem tudo? Tem absolutamente tudo. As medalhas, lá. Todas as medalhas, a gente fez um quarto, porque minha mãe, Valesca, tem muita coisa aqui, a gente precisa organizar isso, e a gente conseguiu criar um quarto. Então lá tem as minhas, todas as minhas camisetas, que serviram até porque a gente gravou um documentário contando a minha história, desde os 12 Sim. anos. E a o último ato. O último ato. E a menininha que me fez com 12 anos vestiu a minha primeira camisa. Que linda! Então, ela é muito simbólica para mim, porque eu acho que quando você tem sucesso e ganha uma medalha, você volta no processo que de tudo que aconteceu para você chegar até ali. Então, ter encontrado com ela e vê-la vestindo aquela minha primeira camiseta... Te trouxe muitas memórias. Muito, eu revivi muitas histórias. Imagina que eu encontrei com Heron e Yara, com todas as pessoas. E o documentário, eu acho que é uma forma também de agradecê-los por terem me ajudado a construir essa trajetória, essa caminhada. Eles estão todos lá, sabe, dando depoimento, outras 30 pessoas dão Sim. depoimento também, me ajudam a contar essa história. Sim. Então, eles estão registrados, essa história está registrada, e com eles, com a carinha deles, contando o que eles viram, o que eles sentiram. E você se emociona toda vez que vê o documentário, dos depoimentos dos colegas, das pessoas que participaram da sua vida? Sabe por quê? A sua visão da sua carreira é uma. E quando você vê as outras pessoas contando o olhar delas para tudo que aconteceu... É muito bonito, é muito bacana você ter essa história contada também por outras pessoas e você ouvir as coisas que eu acho que eu construí a vida inteira para ouvir. Quem faltou nesse documentário que você gostaria que, ou até mesmo na vida, assim, que você gostaria que tivesse visto todo o teu sucesso... Mas, infelizmente, não conseguiu. Meu sogro, que faleceu há alguns anos... Meu sogro, ele era maravilhoso. Porque eles moravam em São Paulo.
E ele morava ali perto de São Caetano. E quando tinha jogo de São Caetano, ele ia sozinho me assistir. Que bonitinho. Ele sentava na arquibancada. Então, quando eu vinha, eu entrava pro jogo, a gente cantava o hino de frente para ele, pra arquibancada. E ele já sabia, e eu olhando, né, para ele. E aí, quando ele faleceu, a primeira vez que eu entrei no ginásio de São Caetano e olhei, ele não estava. E eu queria muito que ele tivesse visto o documentário, tivesse contado essas vezes que ele... Porque é muito importante esse carinho, sabe, que ele tinha comigo de ir sozinho às vezes. Ah, que legal. E tem uma outra pessoa também, Ana Moser, que a gente não conseguiu gravar, estava em tempos de pandemia, e ela estava no interior de São Paulo, e a gente não conseguiu gravar com ela. Ela foi uma das jogadoras, eu acho que a principal jogadora em quem eu me espelhei quando eu entrei na seleção. Ela tinha uma figura muito imponente. Sim. E as pessoas olhavam para ela com muito respeito e com muita admiração. E eu vi aquilo e falei, gente, algum dia eu vou ser olhada dessa forma. Então, eu acho que tudo muito que eu fui construindo, assim, do meu caráter, da minha forma de comportamento, veio muito dela. Então, eu queria muito que ela tivesse... Uhum. Você acha que a quadra ajuda a construir um caráter diferente, assim, na pessoa? Muda a personalidade ali, aquela relação, aquelas relações ali, muda mesmo? Eu escrevo no livro que se a gente se preocupar muito com o esporte, em só formar atletas olímpicos, a gente está muito equivocado. Porque o esporte ensina a respeitar o outro, a dividir, a ouvir. Uhum. E, assim, exemplos no dia a dia que são infinitos, eu acho. Eu acho que eu levo isso para sempre, assim, na minha vida. Então, eu aprendi muita coisa. Eu acho que muita gente pode, acho que através de uma história dessa contada no livro, se inspirar muito, assim, e aprender. Isso é muito importante para as crianças, elas terem essa relação de comunhão. Entendi. Dentro do esporte. E para um atleta, como que é encontrar um adversário dentro da quadra e depois fora da quadra, em um momento de lazer? Existe essa rivalidade fora da quadra também? Não, eu acho que não. Teve uma hora de Cuba e Brasil, vamos chegar nesse tópico. Gente, mas Cuba e Brasil ninguém aguenta, né? Gente, Cuba e Brasil... Ninguém aguentava, né? A briga foi em 96. Em Atlanta, eu entro na seleção em 97. A gente não se olhava. Falou, mas eu não tenho culpa, eu cheguei agora. Né? Entravam cada um por um lugar. Exatamente. Era uma coisa absurda. Isso. E quem entrou das gerações seguintes na seleção em 97, 98, a gente... Aquela rivalidade era presente para todo mundo. Então, a gente acabou fazendo parte daquela energia. Comprou a briga das amigas. É, exatamente. E então, eu acho que real mesmo. Era real. Eu acho que só em 99, 2000, 99, quando a gente vence Cuba no Pan-Americano, e em 2000, quando eu vou para a minha primeira Olimpíada, é que a gente vê que essa amizade fora da quadra, esse convívio fora da quadra, era possível. Não rolou nenhuma treta ali na Vila Olímpica, né? Se tornou possível depois dessa data. Mas eu acho que antes disso, isso só existia realmente com Cuba. Com os outros times, não. Mas a gente ganhou, né? A gente fez bonito, né? A gente ganhou em 99. E elas estavam dançando, e aí... E elas vão ter que dançar. Tem uma hora do documentário que para contar essa cena, porque a gente olha pro telão, elas estão sambando, a Mireia Luiz, maravilhosa, sambando na quadra, e a gente se olha e fala... Nós vamos perder para esse time que tá sambando em cima da gente. E aí a gente reverte e ganha. E acho que foi um dos momentos mais especiais com essa geração. Você sabe que do nada você tá em casa, o telefone toca e aí... Bernardinho te liga. Bernardinho te ligou. Oi, Bernardinho. Que no telefone fixo, né? Aí, oi, tudo bom? Boninho, não. Bernardinho, né? Eu vou cair pra trás, gente. Com aquela voz, né, dele. Isso aconteceu mesmo. Foi, não, você aconteceu. Conta essa história, eu vi que você conta. Mas, assim, os bastidores, você pulou de alegria, desligou o telefone, gritou. O que você fez? Não, meus, quando eu atendi o telefone, era fixo, né? As pessoas ligavam naquela época com o telefone fixo. E aí eu atendi o telefone da casa dos meus pais ainda em Belo Horizonte. Oi, quem tá falando? Valesca, né? Ainda na época.
Aí ele, ah, aqui é o Bernardinho. Eu, hã? É, aqui é o Bernardinho. Aí eu, pai. Aí meus pais vieram. E quando eu falei Bernardinho, meus pais vieram pra perto do telefone. Porque todo mundo já conhecia a figura, né? Sim, era um claro. Sonho de consumo trabalhar imagina, com ele. Imagina, imagina. E aí eu, é o Bernardinho no telefone, falando com eles. E aí eu, calma. E aí o Bernardinho me fala, vem jogar aqui no Rexona, em Curitiba, a gente quer você. Eu, tá, que dia? Ele, não, calma, o supervisor vai te ligar. Tô pronto, né? Já tô indo. Não, o supervisor vai te ligar pra gente acertar o contrato. Eu, que contrato? Eu não queria nem saber. Contrato? Vamos na permuta. Eu adoro. Bernardinho, eu jogo na permuta. Fica tranquilo. Com você eu jogo na permuta. É, entendeu? É maravilhoso isso. E aí eu falei, imagina se eu queria saber quanto que eu ia ganhar pra jogar com o Bernardinho. Sim, eu ia estar junto com o técnico da seleção brasileira. Maravilhosa. Inclusive, ele assina o prefácio do livro. E ele encerra dizendo, a mim cabe o orgulho de poder hoje, após tantos anos, ter feito parte dessa história e chamar essa jovem atleta de amiga. Que legal. E como é trabalhar com ele? Ele é chato ou ele é legal? Ele é exigente. Você fez um silêncio assim, absoluto. Exigente. Porque as pessoas acham que... Que ele... Olha que linda a capa do livro. Eu adorei o conceito do vestido, as bolas, a rede, o tênis. Ai, me empresta esse vestido pro próximo formatério. É, porque outras redes... Você me empresta. Eu te empresto onde você quer, claro. Não tem esse corpo, é porque gente? Essa capa é porque outras redes mostra a minha nova fase, né? Jogar em outras redes. Entendi. Uma fase de modelo, de repente, também. Uma fase de uma nova mulher, mas que carrega o esporte, né? A história do esporte junto. Então, a gente quis trazer o tênis, as bolas, a rede, para fazer esse contexto todo aí. Eu acho que ficou bacana, né? E arrasou a pernoca, o estilo, tudo, né? Não, maravilhosa. Maravilhosa. Né? Gostou, né? Não comentar nada, porque a mulher é perfeita, mas... Voltando ao Bernardinho. Eu tenho uma pergunta para fazer. A pergunta, né? Que a gente, tava gente, vai se passar o podcast inteiro falando isso. Não, Bernardinho é um gênio. O Bernardinho me pegou com 17 anos de idade. Em Curitiba, eu saindo da casa dos meus pais. Então, assim, ele foi realmente um grande professor para mim. Sim. Fora e dentro da quadra. Porque ele é realmente um gênio e uma pessoa super elegante, eu acho, para lidar com as pessoas. Uhum. Isso é muito importante, né? Falar um pouco da pessoa e do profissional também. Ele é muito exigente, porque alta performance é no limite o tempo inteiro. E é tão bacana você olhar para uma pessoa e sentir que ela quer mais de você, porque você pode dar. Sim. Então, quando tem esse olhar da outra pessoa que quer que você chore às vezes, que você sinta dor, que você chegue realmente no seu máximo, mas para a sua melhora, para o seu bem, para a sua evolução, você faz, né? Tá, então ele já te fez chorar muito? Já, várias vezes. Como é um esporro de Bernardinho? Porque na TV a gente vê assaltando aqui. Ele te fez chorar em que momento, Bernardinho? Não, em vários momentos, porque a gente lida com o estresse, né, o tempo inteiro. Só que eu acho que ele faz isso muito bem no treinamento. Entendi. Então você já vai pro jogo já entendendo que o grito vai existir, que a rasgação do cabelo, a da roupa, puxa o cabelo, quebra algum objeto durante o jogo, para você não se assustar. Então é uma coisa usual dele. Eu acho que aquele nervosismo... Então, eu acho que já faz parte do combo, Bernardinho. Então, durante o jogo, você não se assusta. Mas é claro que muito jovem, às vezes você não consegue fazer, desempenhar, fazer o que ele está pedindo, e aí ele vai repetindo. Óbvio que aquilo te estressa. Mas eu acho que aquilo também cria uma mente tão forte que nos momentos mais críticos do jogo você vai conseguir desempenhar. É, porque ele sabe, né? Isso é treinado, gente. Mentalidade forte é treinada. Sim, sim, sim. Então, e aí a gente vai pro jogo, depois
as coisas, eu não falo que se tornam mais fáceis, mas mais fáceis que o treinamento, com certeza, se tornam. Já teve, assim, discussão de, tipo, de vocês puxarem uma cabelo da outra, sabe, assim, do time? Não, pode falar, a gente tá aqui só pra gente. A gente não conta pra ninguém, né? Tipo assim, já nos bastidores, eu tô louca pra puxar o cabelo dela, sabe aquela coisa louca? Vou esconder o tênis dela, ou faz igual as bailarinas, vou colocar um caco de ar, que horror, gente. Sabe, acontecia essas coisas, assim? Somos bem civilizadas, graças a Deus. Sério? É verdade. Eu acho que bate-boca rola. Porque, imagine vocês, 15 mulheres diferentes. 15 mulheres. Convivendo dentro de um reality show, concentradas. Ou vaidosas. Algumas seis naquele dia. Exato, com TPM ou com algum problema. Ou nós somos criadas diferentes. Temos pensamentos, religiões. Tudo muito diferente. E assim, eu até falo que como capitã, eu tinha que gerenciar tudo isso. Gerenciamento de crise ali da seleção. Exatamente. Gerenciamento de 15 mulheres. Gerenciamento de 15 mulheres com técnico. Porque você... Eu precisava fazer essa ponte com o técnico. Patrocinador. Ah, não ganhou o jogo. Vem na quadra, tem que conversar com as atletas. Então, assim, era um equilíbrio ali. Complicado. Que eu tive que fazer uma yoga, uma meditação, buscar essas coisas pra, claro. Quando você tava ali na concentração, sei lá, no quarto, você sempre dividia quarto com uma, duas, três, quantas meninas? Com uma. Com uma. Ali dividindo o quarto. Lógico, uma era sempre sortida, assim ou não? A gente acaba que... eu, como capitã, às vezes, eu formava as duplas dos quartos. Tem que ter afinidade, né? Não dá pra eu querer dormir às 10 e ela dormia 1 hora da manhã. Então, assim, a gente tinha as que tinham mais afinidade, a gente percebia, eu percebia isso, e a gente nunca teve muito problema. Entendi. Com essa divisão, partes, não. Porque eu vi uma das suas colegas no documentário, ela falou que vocês eram um trio que mais dava trabalho pra comissão técnica. Conta pra gente um pouco sobre esse trabalho que vocês davam. Era com os meninos. A gente dava trabalho, sabe? Quando a gente se mudou pra Curitiba, eu com 17, Érica com 16 e Elisângela com 18. Ah, tinha que beijar na boca mesmo. Exatamente. Então a gente, o quê? A gente tinha muita saúde naquela época, a gente conseguia sair e voltar pra treinar, né? Mas quando chegava no treino, o Bernardinho fazia você, né, desempenhar tudo e mais alguma coisa. E se ele percebia que você... Tinha resquício de álcool ali, né? E eu nunca fui muito de beber. E aí era muito bacana, porque o meu problema era só o sono. Então, no período da manhã e da tarde, eu dormia um pouquinho e já estava ótima pro treino da tarde. Naquela época, a gente se recuperava de uma outra forma, né? Então, eu acho que a gente deu trabalho, eu acho que nesse sentido. Que, inclusive, vocês eram as gigantes quando chegavam nas baladas lá em Curitiba, né? Inclusive, você foi fantasiada de Pedrita em uma festa. Imagina ver de longe, né? Vou ter que contestar que Érica falou que eu estava de Pedrita, mas estava o quê? De Odalisca. Odalisca. Ah, então vamos atualizar. Exato. A fantasia. Vou ter que atualizar. Estava de mini Odalisca. Eu estava de mini Odalisca. E Érica de Mulher Gato e Elisângela de Freira. Gente, eu queria ver essa cena. Maravilhosa. Gente, maravilhosa. Temos a foto, por favor, vamos colocar na tela. E o maravilhoso do depoimento delas é que eram essas as gigantes na balada. E uma balada foi com uma bandeira, né, pra vocês torcer no jogo. Então no imagina jogo, chegar o Bernardinho, gente. Vendo. A queria matar a gente, na final, o jogo mas pegando, vocês ganharam, né? A gente ganhou, mas o Bernardinho olhar e falar, meu Deus, olha ali as meninas, olha o que elas estão aprontando. Mas não tem jeito, são várias adolescentes, várias meninas, hormônios gritando. A gente tem, eu acho que assim, tem que ter um controle disso, porque a gente abdicou muito da nossa vida, e a gente não ia pra balada todos os dias. A gente ia depois de um jogo, né, que tinha folga no outro dia, não era um
todos os dias que a gente estava na balada. Até porque a saúde de um atleta, essa recuperação, essa alimentação, ela é muito importante. Então, não dá para você fazer isso por muito tempo e repetidas vezes. Só de segunda a sexta, assim, já estava bom. Imagina se eu ia aguentar isso, meu Deus. Você era capitã do time, mas você jogava em tudo quanto era poção, né? Dentro de quadra. Mas sério que você também era muito boa no fundo, né? O Bernardinho fala sobre isso, né? Que você consegue... nem todo mundo é assim. Né? Por que você acha que você consegue ser tão boa em todas as posições dentro de quadra? É porque eu vim de uma geração que treinava todos os fundamentos. A geração passada não existia líbero. Aquela especialista na defesa e no passe. Então, a gente treinava passe e defesa. Aquela bem louca, achando que era líbero Bataró. Por isso, gente, que eu quis explicar quem era a líbero, tá vendo? Nós somos os alunos que fugíamos das aulas de educação física, enquanto ela ia mais. Vocês fugiam da aula de... Não, me perdoa, tô sem limites. Vocês fugiam da aula de educação física? Não era que eu tinha mais nota. Eu detestava, mas eu tinha um motivo por detestar a aula de educação física. Porque a minha professora de educação física pedia pra eu jogar futebol. E eu não gostava, por motivos... assim, que não era legal pra mim. Ai, eu não preciso explicar, né, Valesca? Deixa pra lá, a história é Deixa sua. Deixa pra lá. Maravilhosa. Ai, gente, se você qualquer dúvida, vai lá no meu Instagram. Usa a hashtag FamaCast, você ou que está aí do outro lado. Ou digita no Google lado. Aí, que vocês vão saber o porquê. Valesca quer saber a minha vida, gente. A história é ela aqui agora. Mas o foco aqui é a Valesca. Então, você que está aí do outro lado, tem alguma dúvida? Usa a hashtag FamaCast através de todos os nossos perfis nas redes sociais, no @TVFamaOficial, no YouTube, Facebook, TikTok, Twitter. Isso. Estamos lá, vamos ler algumas perguntas aqui, vamos, né, para a nossa convidada. Então, manda lá através da hashtag FamaCast, que estamos de olho em todas as nossas redes. Eu tenho mais uma dúvida. Qual? Como era? Não, ela tem que terminar a história. Para de atrapalhar a garota. O que que eu tô falando? Do líbero. Exatamente. Todas as posições. Líbero, então, ela nem terminou. As novas gerações que vieram, elas já eram direcionadas para uma posição específica. Uhum. E nem sempre elas afinavam esses fundamentos todos de passe. E depois que a líbero chegou, então, a gente quase não precisava mais defender e passar. Então, elas ficavam fazendo só a função específica da posição delas. E eu trouxe isso das gerações passadas, né, da geração de 96. E eu acho que eu sou uma das únicas, né, era uma das únicas, até, né, minha última temporada, que ainda passava, que era central que passava. Então, eu trouxe isso comigo das gerações. Aí, maravilhosa, né? E passo, gente, de geração para geração. Agora, minha dúvida é o seguinte. Estamos lá numa Olimpíada, os melhores atletas de alta performance do mundo todo, com aqueles corpos esculturais, todos confinados ali dentro. Só pergunta, ela é uma mulher casada. Como era? Mas naquela época, não, né? Dava para aproveitar. Como é? O que ninguém nunca contou sobre uma Vila Olímpica que você vai contar aqui pra gente agora? Não, eu, assim, Vila Olímpica, se você não está muito focado e concentrado, você realmente se perde. Não, ela é muito fina. O que Gustavo quer saber... É se você pegava e entrava nos quartos dos meninos. Os meninos entravam no quarto de vocês. Vamos ali ver o... A gente quer ser... Né, vamos ser direta. Né? Vamos lá dar um oi pra Porque eles. Porque tinha lá os meninos assim também lá. Por isso que eu vou chegar nessa parte de entrar fina, e sair, gente, do quarto. O Bernardinho ficava na porta. Eu falava, não. Mas na minha primeira Olimpíada, que foi 2000, eu estava com essa geração de 96. Então, eu era a jogadora mais nova ali. E aí, a gente tinha que andar na linha, porque a gente tinha... Tem algumas equipes, algumas seleções que vão para a Olimpíada e não tem realmente chance de medalha. E vão, então, curtir, eles vão curtir. Entendi. Tem festa nas casas, nas vilas das casas, Canadá e outros países, todos os dias. Nossa! Só que a gente tinha o objetivo de conquistar uma medalha. Então, a gente não faz parte, nem pode, nem tem tempo de fazer parte dessas distrações.
É, tem uma coisa, eu fui a 3 Olimpíadas. Eu nunca participei da cerimônia de abertura de nenhuma das Olimpíadas. Nossa! Porque a gente jogava no dia seguinte. Então, a gente não podia ficar em pé ali 6 horas esperando. É, aquilo demora muito. Ah, então pode não participar. Sim, pode não participar. É, não é obrigatório. Então, eu nunca fui em 3 Olimpíadas à cerimônia de abertura. Nunca viu aquele... por isso. Não, eu queria ter ido em alguma, claro. Mas eu acho que o objetivo é muito maior do que você... É melhor trazer a medalha. Exatamente. Você me pergunta se você quer a medalha ou quer participar da abertura. Eu quero a medalha. Ai, eu queria a abertura. Muito bom. Ver aquele besuntado, ah, eu né? Queria. O besuntado que aparece em camisa, levando a bandeira. Nossa, tem cada coisa ali maravilhosa, os panos voando. O pessoal vindo, eu queria vir de cima, de assim. Cima, eu ia querer ir na abertura. Não, mas uma coisa que eu lembro... Uma asa, eu queria uma asa gigante, toda iluminada, imagina. Com muito brilho, né? Por quê? Uma coisa que eu lembro, que a Olimpíada de Londres, a de 2012, foi a primeira que tinha o advento das redes sociais, do Tinder, por exemplo. E chegou até colapso lá, de tanta gente usando ao mesmo tempo, o aplicativo teve problema naquela época, porque era muita gente usando ao mesmo tempo pra espairecer, né, comemorar os títulos e as vitórias. Sei. Você tinha o Tinder? Não, 2012 eu não participei da Olimpíada. Ah, tá. Na verdade... Eu fiz o Tinder em 2013. Eu fui... Maravilhosa. Não, 2012 não participei, mas 2003 eu fiz o Tinder. Tinha dois perfis, né? Ela tira todo o meu foco. Eu tenho que vir muito concentrada pra falar. Tudo que você aprendeu com o Bernardinho aqui não vale muita coisa. Não, tá valendo, porque eu tenho que manter aqui. Sabe o que aconteceu? Em 2012, antes da Olimpíada, eu saí da seleção em 2008, e o Zé Roberto, que assumiu, né, que ganhou com a gente em 2008, 3 meses antes da Olimpíada de 2012, me chamou para fazer parte da seleção. Só que eu não participei do ciclo olímpico. Outras jogadoras fizeram todo o ciclo de 4 anos. Falei, gente, como que eu vou para uma Olimpíada tirar o lugar de uma pessoa que ralou por 4 anos e eu 3 meses antes vou tirar o lugar dela? É, foi o meu primeiro questionamento. O segundo foi que eu estava muito mais perto da minha família. No livro diz, eu troquei a medalha de ouro de 2012 pela minha família. Ah, que lindo. Então, e realmente foi isso que aconteceu. O Zé Roberto me ligou. No celular, tá? Que não tinha telefone fixo. Já não era mais o fixo. Ele me ligou, ele tava na Turquia. Val, vamos, o time precisa da sua maturidade, da sua experiência. Vai ser muito importante a sua presença. Eu falei, Zé, e eu já sabia que eu não queria ir. E aí ele falou, não, eu vou te dar uma semana para pensar, me deu uma semana. E aí me ligou no outro domingo, eu falei, Zé, você já sabia a resposta. Nossa, deve ter eu não ficado vou abalado, deixar, né? Eu não vou deixar o que eu construí com a minha família. É, eu fiquei muito longe, muito tempo. Então, eu jogava na Rússia nessa época. E eu não queria deixar de jogar na Rússia. E eu queria continuar com a minha família. Então, foi uma decisão que eu tomei, acho que em prol da minha família. Eu já tinha uma medalha olímpica. E fiquei com a minha família. Medalha olímpica e a minha família. Ai, que bom. Maravilha. Como foi para você jogar na Itália, Espanha e Rússia? É uma outra realidade, uma outra cultura, são outras colegas. É. A Itália e a Espanha é pertinho, né? Né? Mas imagina a Rússia, como que eu falo o nome, pronuncio o nome de uma colega, né, da Rússia? É. Mas não, o seu nome é... É russo, é Valeuska. Valeuska, eles falam. É. Você, a tua família tem... Não. Não, é meu nome só. Mas eles já eram visionários, já queriam te ver Exato. Jogando na Rússia. Sempre quando eu vou à Rússia e à Polônia... Todo mundo me pergunta do meu nome. Que legal. É impressionante. Que colocaram esse W no meio e aí virou tudo polonês e russo. Você aprendeu a falar? Um pouco. É, um pouco. E assim, o contexto da conversa eu consigo entender. Mas é realmente muito difícil. Nossa, não imagino. Dá pra usar mais pra dentro de quadra ou usar mais pra paquerar depois fora da quadra? Eu não usei pra paquerar, porque eu já estava o quê? Já estava casada, casadinha. 20 anos, né? 20 anos já 20 de casamento. Anos então a gente só pode falar antes dos 20. Antes dos 20.
gente. Mas tudo que eu estou... Ao marido, tudo que eu estou me referindo é isso, sempre óbvio. Isso, que é o... Ricardo. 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 Ricardo nos desculpa qualquer coisa. Tá, o problema somos nós. Nós não temos equilíbrio. Nós não temos equilíbrio. A gente depois não, deles não lerem treinar. Meu livro, eles terão equilíbrio. Não aí fomos treinados. Eu acho viu? Difícil. Não fomos não treinados é? Pelo Bernardinho, né, Lisa? Não é. Treinados. Ou então eu vou chamar o Bernardinho pra conversar com vocês. Vocês vão ficar equilibradíssimos. Primeira vez que ele gritar, eu saio correndo pelo outro lado. Não assim. É. Mas, você tem filhos? Não, eu não tenho filhos. Eu acho que eu fui... Eu via muito as meninas da geração de 96 com filho e durante as viagens de 40 dias era muito difícil para elas ficar longe dos filhos, às vezes até recém-nascidos. E 40 dias depois, nossa, elas apareciam, nossa. E elas contavam pra gente que eles não reconheciam ela. Ai, gente. Então, eu acho que eu fiquei com isso muito... isso ficou muito vivo em mim e assim, eu sou uma pessoa que quando eu pego alguma coisa para fazer, eu faço realmente 100%. Então, durante o período que eu jogava, eu não queria ter filho para me dividir. Porque eu acho que eu não ia fazer nenhuma coisa nem outra bem. Você não ia conseguir. Eu não ia conseguir, jamais. E aí foi passando o tempo, eu falei, eu vou jogar mais um ano. E aí, essa vontade de ter filho, ela passou. Porque eu me dediquei 30 anos ao vôlei. E agora eu quero ter meu tempo. Eu quero decidir as minhas coisas. E aí eu achei que tendo um filho, eu ia substituir o vôlei por uma outra responsabilidade muito grande. E no caso, pensa então... No, ainda dá tempo, viu? Ainda dá tempo, Cláudia Raia teve, você então, também pode ter. Então, caso não queira agora, mas no futuro, enfim, adotar também seria uma é uma possibilidade, claro. Papais cobram. Querem ser vovôs logo. Exato, ele já tem dois do meu irmão, graças a Deus, me aliviou um pouquinho. Um pouquinho. Mas eu acho isso que tem... Isso porque o irmão viaja, o mundo. É, exato. Mas eu acho que tem uma coisa além disso, as pessoas, a sociedade te cobra muito. Sim. Por que você é mulher e não vai ter filho? No início, quando eu falava isso, as pessoas achavam até muito absurdo, né? Eu decidi não ter filhos. E aí, hoje eu vejo que outros casais resolveram ter o tempo deles. Eu e meu marido, a gente gosta de pegar a mala e viajar a qualquer hora, a qualquer momento, sem ter um planejamento maior. E eu sempre tive. Eu nunca tive planejamento na minha vida. É que você está vivendo agora, tua exato, adolescência. Exato. Eu estou vivendo a vida com o meu tempo, com os meus horários, com o que eu quero. Então, é muito meu hoje. E eu não quero doar isso para ninguém. Sabe? Eu quero realmente viver esse momento no controle das coisas. Sim. Eu nunca tive o controle de nada, né? Ah, e eu... quando você fala isso, foi por conta do trabalho, de sim, alguém sempre controlar a tua vida. Sim, eles controlavam absolutamente tudo. O nosso horário do almoço, o nosso horário do café da manhã, o nosso horário do treino, o nosso horário do vídeo, da fisioterapia. De absolutamente tudo. Isso incomodava, né? Não, eu acho que é uma rotina que faz parte. Só que sentir o gosto de falar, hoje eu não quero ir. Não, hoje eu vou tomar café às 10, hoje eu vou tomar café às 7. Hoje eu posso almoçar às 4 da tarde. Eu posso tomar uma taça de vinho no almoço. Entendi. É libertador isso. Isso é maravilhoso. E você pode também se sentir livre e entrar num reality show. Isso que eu ia perguntar, tenho essa dúvida. Já tá acostumada fazer com confinamento. Eu fiquei presa muito tempo, vou quebrar tudo. O Bernardinho me ensinou que ninguém grita comigo assim, não. Bernardinho, sabe o que é que eles querem? Detonar uma imagem de 30 anos. Jamais, queremos valorizar não esses 30 anos. Ela vai dizer, Bernardinho, gente, só eu Bernardinho acho... gritava comigo, tira o dedo da minha cara. Eu acho que eu não tenho a mínima condição de fazer um reality show. Nós tivemos a Kay Alves, né, jogador de vôlei, nessa do Big Brother. É, né? Na vaga ali de jogador de vôlei pro próximo, você não entraria, de todo repente? Todo mundo que senta nessa cadeira, inclusive, a maioria já foi pro reality. É uma cadeira abençoada. A Kay Alves foi a última.
A Kay Alves foi a última. É mesmo? E também falou que não ia entrar, né? E também e falou que não ia entrar. Ela falou que não ia entrar? Não, mas assim, eu acho que eu não tenho perfil, eu acho, disso. Eu não sei, eu acho que eu não consigo me envolver. Eu não sou fã de reality shows, então eu não assisto isso também. Isso é maravilhoso. Porque você vai entrar sem saber olha nada. Olha só, eles... Não, então... Mas é competitiva, vai em busca do prêmio de milhões. Mas é verdade, a pessoa entra sem saber absolutamente nada e ali ela vai agindo naturalmente. Porque geralmente quem já acompanha o BBB fica com aquilo na cabeça e fica tudo muito certinho, o BBB, o Fazenda, esses... né? É maravilhoso isso. Saber que você não acompanha, ela é fina. Só existe TV tá fechada. Só o streaming. Mas olha, eu quero aproveitar e ler alguns títulos, Lisa. Alguns títulos conquistados durante a carreira. Bicampeã da Superliga de 99, 2000, 2017, 2018. Campeã Pan-Americana de 99, Olimpíadas de Sydney de 2000, medalha de bronze, campeã da Copa do Mundo de 2003, bicampeã italiana 2004, 2006, tricampeã do Grand Prix 2004, 2006, 2008, bicampeã da Copa Itália de 2004, 2006, campeã da Copa CV de 2005, campeã da Champions League de 2005, 2006, campeã espanhola 2007, 2008, campeã olímpica de Pequim 2008, campeã russa de 2009, 2010, campeã paulista de 2011, campeã da Copa dos Campeões de 2013, bicampeã mineira em 2015, 16, 2021, 2022, bicampeã da Supercopa 2020, 2021, 2022, campeã mineira de 2021, 2022, ufa, agora, e campeã sul-americana de 2021, 2022. Os principais, né? Foram outros tantos. Como você lida com todas essas conquistas no seu, na sua carreira, no seu currículo? Muito trabalho. É o que eu digo. Quando você sobe no pódio, eu lembro... acho que a medalha, ela é muito simbólica. A medalha representa todo o processo que você viveu até alcançar aquele objetivo. Então, eu sempre lembro de tudo, de tudo que foi feito, de tudo que eu abdiquei, de todo o trabalho, de toda a caminhada, de todo o processo. Que maravilha, né? Que são exemplo. Muitos títulos, não né? É? Não... São títulos que, meu Deus, você já parou para pensar mesmo assim sobre tudo isso? E até já foi buscar, às vezes, no YouTube, alguma coisa para você matar a saudade? Como é que você mata a saudade desses momentos? Eu não vejo muito, não vou buscar, assim, eu tenho curiosidade de uma coisa, rever os meus jogos fora do Brasil. Porque foram momentos muito importantes na minha carreira e muito... E assim, eu acho que de muito aprendizado. Imagina. Morar fora e né, disputar campeonatos por outros países, conhecer jogadores do mundo inteiro. Isso é muito... Conhecer culturas diferentes, aprender muito com eles, a história deles. Então, e assim, a Itália, quando eu joguei na Itália, o campeonato italiano era o melhor do mundo. Então, todas as melhores jogadoras estavam na Itália. E aí, chegar num time, ser campeão italiano duas vezes, campeão da Champions League, era quase que assim um feito, sabe, para a cidade. É. Eu voltei lá anos depois, na cidade de Perugia, as pessoas lembram daquele time que ganhou tudo. Que e é assim que eles... Que eles falam até hoje. Então, é impressionante. Eu queria rever um pouco desses jogos, sim. Você falou de várias jogadoras. A gente tem uma jogadora também, né, queridíssima do grande público, que é a Hortência. Né? Como é a tua relação com ela? Assim, vocês têm contato? Até eu vou começar a palestrar em pouco tempo. E ela já faz palestras. Sim. Eu pedi para ela que me convidasse para assisti-la. E a gente tem uma relação... A gente tem até um amigo comum... Que é meu vizinho. Então, a gente troca mensagens de vez em quando. Ela é um gênio daquela época, né? É maravilhosa. Tá, encontrei com ela... A última vez que encontrei com a Hortência foi na Copa. Ela estava lá, toda maravilhosa, torcendo. Ela tem uma energia também, né? É incrível, a Hortência, né? É impressionante. Um exemplo. É uma né, luz, também, né? Ela tem uma luz diferente. Um exemplo, né? Para toda uma geração também, né? Recebemos aqui uma pergunta através da hashtag FumaCast. Se você já pensou ou cogitou em jogar no vôlei de praia? Não, as pessoas me perguntam isso mesmo. Tem muita diferença. É outro esporte. É quase um outro esporte. Deve ser mais cansativo. E são duas na quadra.
Né? Verdade. E tem esse diferencial. Não tem de com quatro também? Não, são duas na quadra. Ah, eu que vejo dois em cada um. Ai, que louca! Desculpa, gente, não entendo nada. Ai, não é sério. Eu jurava, gente, que via quatro de um lado e quatro do outro. A gente entende tudo de esporte são aqui. São dois de cada lado. Bem são louca. Dois de cada lado pra e dar conta. Porque eles não se entendem, né? Aquela... A quadra é menor, são dois. Mas é assim, é realmente. E muitas jogadoras da quadra foram tentar jogar na areia e não conseguiram. Nossa. Porque é uma adaptação completamente diferente da do indoor. É muito difícil. Nossa, deve ser por conta da areia mesmo ali, exato, né? Exato. E o calor, tem tudo isso, tem, né? Tem tudo contra, eu acho, né? Porque a gente joga ali dentro da quadra, uh-huh, divide com... E outra coisa, não tem reserva. Tem jogadores reserva. O dia que você estiver mal, você vai continuar jogando mal até perder, até o último ponto. Você não tem como substituir. Entendi. É um esporte muito difícil. Eu entendi. Acho que até mentalmente. Fora o vôlei, você faz mais o quê? Eu gosto de jogar tênis. E eu já comecei, assim, dar umas pinceladinhas brincando. Um técnico me falou que eu levo jeito. Mas eu acho que não para uma nova carreira. Não, pelo amor de Deus. Eu acho que não para uma não para uma alta performance, para um alto nível, assim. Mas eu acho tão importante a gente buscar outras formas de movimento. Porque as pessoas me perguntam hoje, ah, você vai jogar vôlei de vez em quando? Não, eu não vou jogar vôlei de vez em quando. Você não joga vôlei há quanto tempo? Ah, eu joguei vôlei acho que uma vez, porque teve um jogo comemorativo. Devo jogar agora dia 20 do 5 de novo, porque tem outro jogo comemorativo com o Serginho, que é líbero. Que ele já me convocou para esse jogo. Mas jogar vôlei é muito difícil. Você tem que realmente estar preparado. Você não chega na quadra e salta e ataca a bola. Dói, gente, dói absolutamente tudo no outro dia. Sério? Porque imagina saltar várias vezes, ataque da bola, o impacto que tem. Se você não está preparada fisicamente, é um horror. Você pode até se lesionar. Qual parte do corpo que dói mais após uma partida? Eu tive muito tempo problema nos joelhos, né? Eu só fiz a minha primeira cirurgia com 40 anos, há pouquíssimo tempo, porque eu sempre me cuidei muito, prevenção e alimentação e repouso. Sempre fui muito disciplinada, né, Elisa? Igual a gente aqui. Temos mais uma pergunta aqui da hashtag FamaCast. Como as jogadoras mantêm a vaidade dentro e fora das quadras? Eu acho até... Ela disse que ela é a mais vaidosa, viu? É, uma das colegas falou ali que eu passava creme em tudo, né? Tinham vários desde cremes. Desde muito nova. Eu sempre fui muito vaidosa. Só que eu acho que é difícil cuidar disso, mas a gente sempre arruma um tempinho, né? Pra ir no salão. Tem algumas meninas que jogam com unha de gel. Nossa, como é que consegue? Também não sei, porque eu não tenho unha. Eu também não tenho unha de gel, esse aqui é o meu mesmo. Inclusive foi eu que pintei hoje. Sem dinheiro pra pagar manicure, tá difícil. E a permuta? E a permuta, né? Ai, perdi a permuta. Joguei tudo errado no último salão. Perdi tudo. Mas vemos que as jogadoras são horrível. Mais vaidosas do que as repórteres. Né? Da unha era outra, é uma confusão. Mas eu acho que o Instagram evidenciou muito essa coisa também da vaidade feminina, né? A gente, todo mundo quer sair muito bem nas fotos, tem tudo isso. Algumas meninas, a gente não jogava maquiada antigamente. E hoje eu vejo que as meninas passam, até eu mesmo, fazer uma pelezinha, um blush, um rímelzinho, sabe? Porque eu acho que não era muito... Você lembra que a gente nem pintava a unha direito? Sim, vocês não tinham essa vaidade exato. Eu acho que prendeu o cabelo e foi. Exato. Essa nova geração acho que trouxe essa vaidade mais explícita, mas eu acho. Mas acho que é mais por conta das redes sociais, né? Eu acho que o Instagram trouxe muito isso pra gente. Falando sobre isso, tem mais uma pergunta aqui da nossa hashtag FamaCast. Aceitaria um convite para fazer um ensaio sensual, assim como outras jogadoras já fizeram no passado?
E tem muitas atualmente também no, é, nas plataformas. A Hortência pousou pelada. Né? Peraí, sensual ou pelada? Não, calma. Não, ele foi. Tem um. Cada uma sabe o tanto que vai mostrar da rede ali na foto. Então, né? Tá, eu também. Não, eu acho que sensual, sim. Sensual, sim. Mas pelada, não. Eu não tenho esse equilíbrio pra depois alguém chegar e imagina, Valesca, assina, por favor. Assina aqui na medalha. Entendeu? Você já foi chamada pra ser modelo? É, sabe que eu até gravei um podcast esses dias com a Giane Albertoni, ela falou, você tem que modelar. E eu tenho realmente vontade, porque eu sou muito ligada à moda. Ah, você tem vontade eu de tenho. Modelar. Eu gosto muito de moda. E assim, eu acho que desde muito pequena, eu sempre fui muito vaidosa. E sempre muito ligada a como me vestir. Eu gosto muito disso. Então, eu tenho vontade de então, fazer um desfile, alguma coisa desse tipo. Então, vamos aproveitar. É até bom, porque a moda hoje mudou muito. E que bom que mudou, né? Hoje, nas passarelas, a gente encontra todos os tipos, biotipos, enfim. Tá maravilhoso, tá incrível, né? Dentro desse assunto, também temos mais uma pergunta aqui da hashtag FamaCast. As jogadoras, elas podem dar palpite sobre o uniforme que vão vestir em quadra? Algumas jogadoras de uma seleção, eles não especificaram aqui em qual, elas sugeriram uma mudança pro corpo não ficar tão sexualizado dentro de quadra. Alguns ajustes no uniforme pra valorizar o corpo em função do conforto em relação ao corpo, né? Sim, eu lembro desse episódio que eu fazia parte da seleção na época. Uma marca esportiva criou um uniforme que era um macaquinho. Era um macaquinho com mangas e um short curto. E realmente aquilo era incômodo. A geração mais velha não gostou. A gente fez uma reunião na época com essa marca esportiva e aí foi modificado. Mas dificilmente a gente fala muito com o patrocinador sobre o uniforme. A gente pode falar, isso não deu certo, ou deu certo. A capitã geralmente vai, olha, a gente está sentindo incômodo nisso, vamos mudar. Mas isso já vem um layout pronto para a gente com os patrocinadores, né? Porque então vocês não palpitam em modelo, cores, tampa, não, a gente não palpita em nada. Geralmente as cores são as cores que vêm da marca do patrocinador, né? Com as marcas no layout. Hoje tem um padrão de uniforme. Alguns times usam só short e outros usam aquele short com aquela sainha que é meio tenista. Né? E eu acho que ficou um pouco mais feminino. Algumas meninas gostam e alguns times adotaram esse uniforme. Sim. Mas outros continuam sem manga e com o shortinho, que é o uniforme tradicional. No caso, vocês não chegaram a usar esse macaquinho, né? Não. Eles apresentaram esse macaquinho antes do lançamento, graças a Deus. E aí, nessa reunião, as meninas realmente disseram e realmente colocaram a opinião delas de que aquilo ia influenciar na performance dela. Entendi. Então, eu acho que esse foi o ponto, né? Porque você falar que é feio ou bonito, isso não interessa para o patrocinador. Agora, se vai interferir na performance, e aí já é diferente. Tá. A torcida, ela é muito, muito brava, né? Assim, ela vai em cima mesmo quando perde. Quando ganha, não, tá tudo bem. Mas quando perde, vai em cima. Vocês já tiveram que sair algumas vezes até escoltados por conta da torcida, da reação mesmo da torcida ou não? Tem alguns times que têm essa torcida. Quando a gente tem times de futebol dentro do vôlei, isso acontece. Porque eu acho que o futebol tem uma torcida diferente do público do vôlei. E eu já vi isso acontecendo. Eu nunca saí escoltada ou alguma coisa, mas já vi acontecendo com outras jogadoras. Pode acontecer até das jogadoras provocarem a torcida. Ah, tá. Isso também acontece e aí a torcida, claro, vai revidar de alguma forma, né? Mas eu acho que esse convívio com a torcida, ele tem que ser muito saudável. Você tem que entender que são torcedores que vão vibrar ou vão reclamar de uma má performance. É que hoje dá mais medo, né?
assim, né? Eu acho que o vôlei não tem muito esse extremo que o futebol tem, que a gente vê de quebrar, né? De briga, de quebrar e de... A gente não presencia isso muito no vôlei. Quem vai ser a próxima Valeusca? Nossa, que difícil. Vamos falar então um pouco de base. Eu torço muito para que a confederação olhe mais para essas meninas. Eu acho que o Brasil tem muito material humano e a gente não está conseguindo extrair tudo que a gente pode para as renovações. E para a gente manter essa medalha de ouro e acho que conquistar outras medalhas, a gente precisa dessa renovação, mantendo o projeto muito forte. E aí a gente tem que pensar um pouco nessas categorias de base, porque elas serão o futuro, né, das novas conquistas. Então, mas assim, você não consegue... Hoje, não sei se você... Ah, tem essa garota aqui que eu acho que pode ser um... futuro muito bom, esse grande, a próxima seleção, enfim. Tem uma menina que não é da minha posição, a Ana Cristina, que está jogando na Turquia e é filha de uma jogadora. Ah. E que está jogando, estava com o Bernardinho na temporada passada, que já é o início maravilhoso, e foi para a Turquia e já está jogando super bem. Quando você pega uma menina nova que sai do Brasil e tem sucesso fora... É louvável e é para a gente ficar de olho nela, porque pode ser que ela seja uma grande aí da seleção brasileira. Você já se decepcionou no vôlei? Acho que sim, acho que faz parte da vida, da profissão e acho que de tudo que a gente faz, né? Eu já me decepcionei várias vezes com algumas derrotas e aí você buscar justificativas ou explicações, eu acho que nem justificativas, porque elas não existem, explicações para as derrotas que você teve, a maturidade te dá isso, você perder, analisar, voltar no treino e rever o que você tem que fazer para construir isso de uma outra forma. Então, claro, decepcionada, eu falo que a vida de um atleta de alta performance é decepcionante muitas vezes, porque você está dentro de um campeonato, você perde num dia, ganha no outro. Perde num dia, ganha no outro. Eu acho que a inteligência emocional é você tentar equilibrar essas emoções para que elas não te dominem. O Bernardo fala uma coisa muito bonita. Não fique muito feliz com o seu sucesso, com a sua vitória, e nem muito triste com o seu fracasso, com a sua derrota. Porque os dois são passageiros. É. E é realmente isso. Hoje eu comentei com uma pessoa no evento que eu estava de manhã, que a medalha de ouro olímpica, a gente recebe, coloca ela numa estante e no outro dia a gente zerou tudo. A gente tem que começar do zero a construir a próxima medalha. Então, é para você ver o tanto que ela é simbólica. Porque ela só representa um caminho que você percorreu. O próximo caminho... Ele vai ser diferente, vai ser reconstruído do zero. Maravilhosa, gente. Um resumo de tudo isso que falamos aqui, a gente encontra neste livro Outras Redes, pela Yes Books. Exato. O que mais a gente pode encontrar aqui dentro desse livro que você ainda não falou aqui pra gente no podcast? As Outras Redes, que é sair de uma profissão de sucesso, de uma carreira de sucesso, e se reinventar. Eu falo muito de renascimento, porque realmente morre uma pessoa e renasce uma outra pessoa. E essa capa diz muito, continuar carregando a história do esporte. Eu acho que continuar inspirando outras pessoas, motivando outras pessoas, com os aprendizados e com os ensinamentos que eu tive durante, né, todos esses anos de carreira. E eu acho que esses ensinamentos servem para o mundo corporativo, para todas as profissões, para as outras pessoas. Eu acho que a gente não pensa muito hoje no processo. A gente pensa em eu quero ganhar. E aí, o que você está pensando no dia, hoje? O que você está fazendo hoje para construir a sua vitória no futuro?
Então, eu acho que é isso que traz outras redes. Ah, encerramos com medalha de ouro, né? Medalha de ouro nosso podcast aqui hoje. Obrigada. Muito obrigado, Valesca, por aceitar nosso convite e compartilhar tantas histórias e curiosidades aqui com a gente durante o podcast. Obrigada. Me diverti muito com vocês. Gente também. Mantive o equilíbrio, não mantive. Maravilhosa. Achei que ela ia dar uma sacada na primeira pergunta. Eu fiquei morrendo de vergonha. Gente, mas ela é fina demais. E eu falando besteira, enfim. É o nosso jeitinho. E lembrando que você que está aí do outro lado, hoje, 9:30 da noite, tem TV Fama ao vivo na tela da RedeTV. Você consegue continuar seguindo, acompanhando os nossos conteúdos exclusivos através do arroba TV Fama Oficial em todas as plataformas. E também estamos nas plataformas de áudio, como o Spotify, né, Elisa Gomes? Exatamente. Spotify, você encontra lá todas as entrevistas, as melhores. Eu tô adorando também que os cortes estão fazendo maior sucesso. TikTok, né? Facebook, aproveita, Instagram. Aproveita e compartilha no grupo da família, sabe? Aquela tia que tá lá chata. Manda pra ela, tia, assista esse vídeo. Assista aí pra passar o seu tempo, que a senhora tá fofocando muito. Então, e quem quiser te encontrar nas suas redes, Valeusca. Valeusca.oliveira. No YouTube e no Instagram. Olá. Elisa Gomes, repórter. Isso sou eu mesmo. E Gustavo Underline Coruja. Muito obrigado, gente, pela companhia. Até o próximo. Até a próxima. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau.